rapaziada do Face, de boa. Então vamos que vamos. Curtiu, desse joinha aí, é nóis, certo, Lu? Já era. Bora nele. Vamos ali rapidinho. Logo, logo estamos de volta. Pode moscar, né, Lu? Se moscar, já sabe. Vamos lá rapidão, sem novidade, ó. Segundinha, né, Luca? A galera fala, vi esse cara aí, só final de semana que os carinhas dão um rolezinho. Só que nós não é rolê, né, rapaziada? Nós saindo ali, né, mano? É louco, de primeira, a bichinha rápida demais, mano. Rápida demais, você é louco. Será que vai demorar muito esse farol aqui, tio? Tem que ficar no farol, mano. Tá ligado? Demora demais, mano. E outra coisa, mano. Cada tempo que nós fica parado nesse farol aqui, falar pra vocês, mano, é uma brecha pros caras virem na nossa captura, né, tio? Ladrão é fogo, mano. Vou subir por ali que eu chego lá em cima mais rápido. Olha os PM, já ficou odiando. O cara ficou seu zóio, tio. Mas não deve nada, né? Já era. Ele achou que nós ia pra lá. Tá enganado. Mas é bom ver os caras. Cara feito, maluco. De boa, né, rapaziada? Tamo sozinho. Tamo de boa. A moto tá com escape original. É mais suave, né? A gente gosta que berra. Mas fazer o que, né, louco? Vamos evitar, né, mano? Vamos evitar, porque é o seguinte, né, rapaziada? Depende da minha habilitação pra trampar, mano. Olha que lugar esburacado, meu Deus do céu. Olha, você é louco. Meu Deus, mano. Que isso, mano? Manda aí, ó. E arrumar aqui. Cara, quer saber, tio? Saber de arrumar aqui não, filho. Trabalho lá pro lado do Morumbi. É lisinho, filho. É lisinho. Vai lisinho. Aqui. Aqui é desse jeito. Uai, espelho. Nossa, quase derrapa, hein, rapaziada. Só que não tava de primeira. Chama devagar. Nossa, até o buraco. Nossa. Buraqueira da poxa, que lugar é esse, tio? Isso que eu não gosto de vir pra cá, rapaziada. Só tô indo mesmo porque tô indo ali pra ver um negócio ali no despachante pra atualizar minha habilitação, certo? Que já tá quase pra vencer. E que esse negócio do coronavírus, vocês sabem, né, meu? Tá atrasando demais. Então vamos lá. E lá tá mais fácil. Pior que na marginal, louco. E aí, meu parceirinho? Deixa a moto respirar, mano. Você tá louco, mano. É rápido, né, louco? Nós tá de moto, deixa nós passar. Vê se abriu aqui o banco. Abriu. É aqui o despachante, né, louco? Postar aqui, rapaziada. Coisa rápida, já voltamos com o vídeo aí, certo? Alô. Tamo de volta.
Vamos ver como por aqui, rapaz. Vamos fazer outro caminho aqui. Sente o fuga. Sai da frente, louco! Opa! Busãozinho! Você é louco, mano. Os caras travam tudo, meu. Olha! Meu Deus do céu, nossa, não vai pra frente não, monstro. Eu vou passar. Certo, céu. Ih, logo a rota ali, tio. É a força. Logo a força aérea, louco. Vixe. Caracolice. E aí, melhor a gente dar uma brida aqui, né, monstro? Esse cara tá como, tio? Mano, pior que eu tinha que ir por aqui, mano. Vou ter que virar aqui atrás dos caras, mano. Não tem jeito. Ela vai me parar, não tem nada. Fazer o quê, né? Tio, maluco, mas não deve nada. Mas você é louco, mano. Maluco de quem como? Quem choque, porque é logo choque sem dever, né, louco? Malandro. Os caras deixam nós como, maluco? Nós nem deve, mas achei que os caras iam me parar, mano. Falei, puta, os caras me enquadrar, tio. Caraca, meu. Mas sem novidade, né, mano? Nós devemos, nós não ia atrás dos caras, né? Sai, louco, sai, sai. Sai do meio, monstro. Olha os caras aí, ó. Só naquele trabalhozinho chave, né, monstro? Nós vai esperar, né? Tem jeito. Tá gravecho, não gravecho? Tá gravecho, louco. A câmera tá um pouco torta, né, tio? Então bora, tio. Olha os caras. Puta, mano, que come, choque, hein, tio. Libera pra nós um espaçozinho, monstro. Já era, tio. Maluco. Logo o choque. Aí é bom também, a gente fica um pouco mais à vontade, né, rapaziada. Logo os caras, né, mano. Mas fica um pouco mais de boa, né, mano? Os caras tá aí, né, mano? E é isso aí, rapaziada. E essa linha aí, louco? Sai! Cê é louco, meu parceirinho! Vai, sai! E aí, vamos por aqui mesmo. Tá muito enorme, não temos nada ali. Olha que os caras enquadraram aí. Vejo da gravete, o Iriritas. Quase que os caras nem me viu, entendeu, mano? Os caras tava de olho no mano da frente que tava no coça. Os caras nem me viu, eu acho. Valeu. Ó, balão. E aí, Hebert?
Chegamos, louco. É isso aí, rapaziada. Falou, fui, é nóis. I know.